Começa agora o Fábio em Destaque. Nesta edição, atingimos a marca de 100 programas, agora com um novo visual. Fique com a gente e acompanhe o que foi destaque na semana de 26 de maio a 1º de junho. A Força Aérea Brasileira está participando da Operação Ágata Uiara, que tem o objetivo de combater o garimpo ilegal e crimes ambientais na região norte do país. As Forças Armadas, sob coordenação do Ministério da Defesa, iniciaram no mês de maio a Operação Ágata Comando Conjunto Iara, na faixa de fronteira Brasil, Peru e Colômbia, em cooperação com agências governamentais e órgãos federais e estaduais. As tropas envolvidas já encontraram uma aeronave camuflada com aproximadamente 400 quilos de entorpecentes. A Tenente Gabriele está acompanhando a Operação Excelsior 2023 e está a bordo do Hospital de Campanha da Força Aérea Brasileira. Olá, Tenente Gabriele! Olá, Tenente Vanessa! Olá, você que nos assiste! Estamos aqui no Amazonas, às margens do Rio Negro, onde o Hospital de Campanha, por meio das balsas da Força Aérea Brasileira, está realizando atendimento de saúde no município de Barcelos. O HACAMP, no Excelsior 2023, que é o exercício que envolve logística, saúde e intendência operacional, está oferecendo à população ribeirinha diversas especialidades médicas, além de exames e unidade de emergência. As balsas da FAB têm previsão de permanecer na cidade até o dia 4 de junho. A Academia da Força Aérea realizou o Simpósio das Aviações e de Infantaria. O evento teve por objetivo passar informações sobre o contexto atual e as projeções das aviações e das unidades de segurança e defesa da Força Aérea Brasileira, visando dar aos cadetes do quarto ano um maior conhecimento das atividades operacionais que irão desenvolver após formados. Comemorado no dia 22 de maio, a Aviação de Patrulha celebrou seus 81 anos com uma cerimônia realizada na Base Aérea de Belém, no Pará. O evento foi presidido pelo comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, Marcelo Canitz Damasceno, que foi recebido pelo comandante da Base Aérea de Belém, Coronel Aviador Rodrigo Goretti Piedade. Militares da Marinha do Brasil, do Exército Brasileiro e da Força Aérea Brasileira participaram no dia 30 de maio, em Brasília, Distrito Federal, da Solenidade Militar alusiva ao Dia Internacional dos Peacekeepers, conhecido também como Capacetes Azuis, que atuam em missões de paz da ONU. A cerimônia foi presidida pelo ministro da Defesa, José Múcio Monteiro Filho, e contou com a participação de oficiais generais das Forças Armadas e militares das Forças Auxiliares Brasileiras. Fique agora com os destaques das redes sociais no mês de maio. Foi destaque no Instagram, com mais de 270 mil visualizações, o post do dia 9 de maio com os novos caças F-39 Gripen, que decolaram de Navegantes com destino a Anápolis e foram incorporados ao 1º Grupo de Defesa Aérea, Esquadrão Jaguar. Já no Twitter, com mais de 1000 curtidas, e no Facebook, com mais de 330 mil visualizações, o destaque foi o post da família de Navegantes durante a madrugada de 6 de maio, acompanhando o transporte dos dois Gripens que saíram do porto e foram deslocados até o aeroporto da cidade. Esta edição do Fábio em Destaque fica por aqui. Para acompanhar outras notícias, acesse as nossas redes sociais, inscreva-se em nosso canal no YouTube e fique por dentro de tudo o que acontece na Força Aérea Brasileira. Até a próxima semana!